O que você precisar fazer, que você tem que fazer, você vai chorando, vai gritando, vai arrastada, mas vai. Faz. Dá o seu tudo. Isso eu aprendi com ela. E isso eu faço até hoje. Se eu tivesse que escolher uma palavra para me definir, seria força. Passei por coisas na minha vida onde a força foi a minha principal aliada. Ela acabou virando a minha melhor amiga nos dias ruins. E quando eu penso em desistir, ela vem e me mostra que eu sou a pessoa mais forte do mundo. E não importa o que aconteça, eu sempre vou ter força para me levantar. Quem nunca apertou campainha e saiu correndo, não sabe o que é viver Velozes e Furiosos versão a pé, tá ligado? Vai, toca o teu barquinho. Esse teu sorriso ainda vai ser muito visto por aí. Tu já passou por coisa pior e voltou a respirar, não voltou? Tu já chorou até achar que não tinham mais lágrimas, mas passou, não passou? Então, o mundo é teu. Os teus sonhos são só teus. E se tu não correr atrás, ninguém vai fazer isso por ti. Deixa os outros pensarem que tu não tens vocação, deixa eles acharem que não vais conseguir. Deixa eles com os pensamentos deles, nada daquilo é teu. Quem te conhece sabe que só vai encontrar amor aí dentro. Quem não souber valorizar isso, deixa tocar o barquinho também. Ninguém tem obrigação de ficar do nosso lado. No fim do dia é tu, teus sonhos e Deus te provando que mais uma vez ele vai te dar a chance de vencer. Joga isso fora não, toca o teu barquinho, tu já tá tão perto. Seja feliz hoje. Não pense tanto nos problemas. Lembre-se que tudo tem seu tempo para resolver. Aproveite-o agora. Faça aquilo que você tem vontade e não ligue para opiniões de pessoas tóxicas. Saiba que a sua felicidade só depende única e exclusivamente de você. Então permita-se ser feliz. Conquiste quem te faz bem, sorria mais, pois assim você se ajuda e ajuda quem está próximo. Alegria só contagia. Não procure a sua felicidade na grama do seu vizinho. Cada um tem seu tempo e você encontrará o seu para ser feliz. Eu nunca mais vou permitir alguém me magoar novamente. Lembro-me que me peguei gritando, chorando e agindo como uma tola, completamente fora do meu caráter. Perdi minha essência e toda a minha dignidade, porque eu estava magoada, decepcionada. Mas vou deixar uma coisa clara aqui. Não vale a pena se perder por quem não quer se encontrar por você. Se você tiver que correr atrás de uma resposta ou um amor não recíproco de alguém, dê um passo atrás porque é cilada. Quem te quer hoje e te ama hoje. Tem gente que vai olhar para você e vai dizer: "Ai, a vida dela é fácil. Queria eu ter a vida dela." Não sabe ela quantas vezes você não conseguiu nem levantar da cama. Não sabe ela quantas lágrimas você já derramou. Não sabe ela quantas vezes você pensou em desistir, mas respirou fundo, engoliu o choro e seguiu em frente. Sabe? Fácil é dizer que a tua vida é fácil. Difícil é se colocar no seu lugar e dar os teus passos. Nós não somos perfeitos. Mas ser bom é uma escolha, ser feliz é uma escolha, ser grato é uma escolha. A gente precisa se colocar todo dia num lugar de igualdade e não no patamar que nos difere do outro. Afinal de contas, nós somos todos iguais. Viver o dia de hoje como se fosse o último. Sorrir mais, reclamar menos, olhar para a minha trajetória e não o caminho do outro. Afinal de contas, cada um tem o seu tempo. Sim. Eu morro de orgulho de mim mesma, mesmo com todos os meus defeitos, problemas e manias. Sou satisfeita comigo mesma. Aguento calada coisas que a maioria das pessoas não aguentaria nem gritando. Já fui julgada, ignorada, magoada e ainda assim sei amar e sorrir. Sou forte, madura e aprendo com os meus erros. Pois é, me orgulho de mim, porque mesmo com todos os problemas, continuo aqui, intacta com planos de ser feliz. Obrigada, Senhor, por A vida é como um livro. Cada dia uma página nova, cada hora uma vírgula. Mas nem o lápis pode escrever o futuro e nem a borracha pode apagar o passado. De repente chega um momento em que Deus nos tira o lápis e escreve fim. Por esse motivo, aproveite bem o hoje, pois cada momento é único. O passado não volta e o futuro pode não chegar. Não desperdice o tempo com mágoas e brigas. Busque a felicidade e simplesmente seja feliz. Eu não dou muita importância para o que as pessoas falam ou pensam de mim. Eu, na verdade, dou a mínima. Não estou nem aí com isso. Entendeu? Eu dou importância para as pessoas que gostam de mim e o que Deus pensa de mim. Eu não estou nem aí para quem. Porque você dá importância para uma pessoa que você nunca viu na vida.
E aí a pessoa fala, olha, fulano de tal tá falando isso, isso de você. Eu disse, gente, eu nem conheço essa pessoa, eu vou dar ouvido pro que ela fala de jeito maneira.